o seu Marcelo. Você quer se defender aí, Isabela? Você tem coragem, sua vagabunda! Toque em mim! Mas tão ordinária, tão vagabunda! Sua cadela! Sua cadela! Ninguém se mete! Tenho nojo de você, nojo! De primeira, sua! Comigo não, Marcelo. Ai! Vocês me embora, viu como é fácil? Você se unir com aquele gigolozinho barato? Calha essa boca! Obrigado, filho! Melhor antes de fazer todas essas besteiras. Esses jornalistas vão enlamear aquele inútil do tio Eliseu, já morreu. Ai.